Para tudo, você acaba de flagrar uma falha na física. Esse gato simplesmente derreteu na sua frente. Sério, eu não sei se isso é um animal ou uma poça de pelo. Eles olham para um pote de vidro minúsculo e pensam, parece o lugar perfeito para um cochilo. Eu fico com dor nas costas só de olhar para essas dobras. É bizarro, é fofinho e totalmente hipnotizante. Como eles conseguem ser tão maleáveis e manter essa cara de não estou nem aí? O seu gato também é um mestre ninja das caixas? Ou é do tipo preguiçoso? Comenta aqui, gato ninja, e já se inscreve para mais curiosidades.